Marcação do Almir, que tentou pegar, mas aí apareceu a recuperação do Thiago. Almir tentou dar um puxão no Bruno. Para jogar agora, olha lá. Bruninho tirou o faísca, mas acabou perdendo para o Thiago. Ele vai arriscar justamente jogar no contra-ataques, porque o Cruzeiro começa a cantar. A cobertura do Rafael Lopes. Quase 16 minutos, retoma a posse de bola. O time do Cruzeiro. O Thiago tocou atrás. Limpou bem o lance ali, o Sandro. Outra vez, Thiago. Tentou botar para correr, o Jô deu certo a jogada, ele chegou na cara do Roger e ficou no chão, é pênalti! Vai ali o profundo, conseguiu deixar o bom passe para o Thiago, que vai para o cruzamento, o Alex está esperando, Quito está passando, Anderson e o Juiz se apresentam, aí o Ijuí, cruzamento dele para cima do Thiago, o Ijuí protegeu e ficou com a posse de bola. Só que o Thiago se recuperou e bem, aí abriu o Guarani. E tenta armar uma jogada de ataque. Você está vendo aí, observando a situação do gramado, né? Muita chuva. Não veio aquela grande chuva, pesada e intensa, não. É fininha, para, continua, tem sido assim toda semana. Ação do Faísca. O próprio Faísca vai para o lance. O Cruzeiro insiste pelo lado de cá, né? Cruzamento ali foi do Thiago. Segunda finalização do Jô, a terceira do Cruzeiro. Brilha outra vez o goleiro Goico. Voltando ali o Thiago. Olha a boa chegada do Carlinhos para o pé esquerdo. A bola desviou e saiu. O Carlinhos tentou a assistência. Mas aí apareceu o Thiago cortando para a linha de fundo. Quase traiu. Traiu o Fábio, né? Próxima divisão do Campeonato Gaúcho vindo do interior, né? Nenhum time do interior tem dois títulos. Só dando aí o Cruzeiro de Porto Alegre e o Guarani de Bagé. Por enquanto vai dando o Cruzeiro, que joga pelo empate. Não há impedimento, boa chegada do Cruzeiro, Goico! Defesaça do Goico para salvar a equipe do Guarani. Aí o Goico agora se recuperou plenamente do erro na jogada anterior. Quem chegou para bater foi o Thiago, a primeira finalização dele e a grande defesa do Goico. Cruzeiro que se defende bem mais uma vez. Pois não, Eduardo Silva. Marco? Eduardo? Os jogadores não têm mais força para tirar a bola, para levantar a bola. A bola não sai do chão. Eles fazem um esforço.
Música.